Gente, ó, mostrar para vocês. Isso aqui, ó, é um material oco. O material, ele pode ser inox ou então alumínio, não sei. Mas é um material que a maresia não pode corroer. Essa é a primeira estação onde Jesus foi condenado pelo Pôncio Pilatos. Olha lá, ó. Jesus sendo condenado. Olha o soldado romano, Ilma. Olha. Gente, é incrível, viu? Muita perfeição. A paixão de Cristo. Ai, eu tenho uma dó. Não gosto muito de olhar, não. Tenho muita dó de olhar. Olha. Tô filmando aqui, mas eu morro de dó. Não gosto de olhar, não. O pessoal olhar. O sol abriu. Eu falei que hoje é tarde só, viu? Olha aí. Pessoal, nós viemos caminhar. Fazer uma caminhada, aproveitar e filmar. Aqui pra vocês, ó, a paixão de Cristo. Aqui no meio dessa praça aqui, ó, na beira do mar. Olha só, gente, que interessante. Muito triste. Eu não gosto mais de filmar para vocês. Mostrar para vocês de pertinho o material desse daqui. Olha, gente. Esse material aqui, olha, parece um
o inox, porque não pode ser de ferro, porque aqui na beira da praia é o. Acho que a maresia corrói todo ferro. Então, com certeza, isso aqui não é ferro, é um outro material. Olha lá, gente. Olha. Maria, Mãe de Jesus. Imagina um artista fazendo essa escultura aqui. Quanto tempo que não levou um negócio desse? Olha. Jesus. Vamos, irmã, continuar a caminhar? Olha aqui, pessoal. Eu tô filmando os pedacinhos e postando, porque meu celular não tem muito espaço. Aí eu sempre vou filmar uns pedacinhos aqui, esses dias que eu vou estar aqui na Ilha Bela, e vou postar para vocês, tá? Aí, se você estiver gostando dos meus vídeos, gente, eu peço que inscreva no meu canal, viu? Dá um joinha aí para me ajudar. Eu tô quase, quase chegando nos 1.000 inscritos e vou chegar, em nome de Jesus. Aí eu peço vocês, se puderem me ajudar, dá um joinha. Se inscreva no meu canal, quem não for inscrito. E eu te agradeço, agradeço cada um de vocês de todo o meu coração. Um beijo da Cecília Alves e mais um pedacinho aqui da Ilha Bela. Para compartilhar com vocês essas maravilhas aqui, dessa cidade maravilhosa da Ilha Bela. Olha a praia como vai ser hoje, olha. Olha só que lindo. Que é muito, muito bonito esse lugar. Muito maravilhoso. Olha só. Muito lindo. Vamos, Ilma, caminhar?